Boa noite, aliás, boa tarde ainda, né, a todas e todos que estão aqui na sala do Zoom, nos acompanhando pelo YouTube. Eu chego muito gratificada a esta última atividade do sétimo Enadir, antes da mesa de encerramento. É a nossa sexta conferência e fico especialmente feliz por ela ser proferida por um amigo, um colega muito querido, que é um dos frequentadores mais assíduos das edições do Enadir desde a primeira. Luiz é um companheirão nessa aventura, né, Luiz, da gente fazer uma espécie de balanço bienal do campo da antropologia do direito. Eu queria, inclusive, começar de uma maneira menos formal, destacando que são vários os motivos pelos quais eu admiro muito o Luiz. E um dos principais deles é que o Luiz, quando participa de um encontro, ele, além de proferir palestras, participar de mesas, ele acompanha, geralmente, muitas outras atividades, mesmo em meio, né, a compromissos, escuta os colegas com atenção, colegas que são docentes, são discentes, e eu acho de uma generosidade, enfim, queria pontuar isso, que, aliás, é uma característica da professora Cláudia Fonseca também, que estava com a gente aqui na 13ª mesa. Bom, o Luiz está aqui, então, por vários motivos, mas especialmente nesta conferência, Recording in progress. porque o Luiz foi orientando da antropóloga Sally Faulk Moore, tanto no mestrado em artes e antropologia, e também no doutorado da Harvard University, nos Estados Unidos. Foi, por sinal, Luiz, um nadirense chamado Cassiano Toledo Ribas, que me contou que ela havia falecido esse ano, né? E aí surgiu a ideia de te convidarmos para fazer essa homenagem a ela, ao mesmo tempo que você pode nos contar da sua formação nesse contexto estadunidense orientado por ela. Bom, o Luiz hoje é professor titular livre no Departamento de Antropologia e no programa de pós-graduação em Direito da Universidade de Brasília, além dele também colaborar no programa de pós em Justiça e Segurança da Universidade Federal Fluminense. Aliás, ele tem uma parceria já de longa data com o professor Roberto Cante de Lima e toda a equipe ali do Instituto de Estudos Comparados em Administração de Conflitos, o INCT e INEAC, que são muito parceiros também nossos aqui no Enadir, coordenando GTs, mesas, enfim, muita gente do INEAC estava aqui, Luiz, nessa edição, né, como você deve ter visto. Bom, o Luiz já realizou muitas pesquisas, tanto no contexto brasileiro quanto estadunidense, no Canadá, especialmente no Quebec e na França. E os temas que nos unem são justamente temas voltados para direitos, cidadania, democracia, políticas de reconhecimento e conflitos. O Luiz é um grande formador de pesquisadoras e pesquisadores em antropologia do direito, e é um imenso prazer te ter aqui, Luiz. A palavra é tua. Muito obrigada por mais esta generosidade e parceria. Bom, eu que agradeço, Ana Lúcia, como eu já havia mencionado para você antes, para mim é uma satisfação especial poder participar do Enadir, que, como eu dizia, eu sou um fã do Enadir, eu gosto muito. Lamentei que nessa semana eu não pude assistir tantas coisas como eu gostaria, porque, em geral, quando, enfim, nas condições que eu vou chamar de normais, quando nós vamos a eventos, nós nos deslocamos. Quando nós não nos deslocamos, daí é muito difícil você colocar de lado as obrigações que você tem, digamos, na sua instituição, e foi isso que aconteceu. Mas é uma satisfação para mim, eu estou muito agradecido e honrado pelo convite,
E também uma oportunidade para homenagear a minha ex-orientadora, que, enfim, eu sempre admirei. E eu acho que se for para eu começar já, eu teria que compartilhar a tela. Posso fazer isso então? Por favor. Espera aí, deixa eu só. Enquanto você compartilha, aproveito para dizer para todo mundo que ontem foi seu aniversário e que a gente está muito honrados aqui em poder te dar os parabéns, ainda que um dia depois. Não, não, muito obrigado pela lembrança. Conforme o tempo passa, a gente vai ficando cada vez mais velho, né? Isso que nem sempre é muito bom, mas, enfim. A Sally Faulkner, de todo modo, e eu vou começar assim, como vocês podem ver aí nessa minha primeira tela, teve uma vida longa. Ela morreu com 97 anos, e a trajetória dela, de certa maneira, se identifica com a trajetória da antropologia do direito como um campo de formação, especialmente no mundo anglófono, onde a antropologia do direito sempre ocupou um espaço especial, se nós comparamos com outras tradições. Eu achei essa foto da Sally Faulkner numa das páginas de Harvard. Essa foto foi tirada no escritório dela e ela não é muito antiga. Ela não é muito antiga. Eu não, a última vez que eu estive com ela foi em 2011, mas eu creio que ela não deve ter mudado muito até aqui. E uma colega, que foi orientanda dela também, a Lisa Malky, que é professora em Stanford, ela, no, nas homenagens à Sally Faulkner, ela chamou atenção num determinado momento que ela nunca mudou esse corte de cabelo. De fato, desde que eu a conheci, o tempo todo foi assim. A Sally Faulkner, em 2018, ela recebeu um prêmio que se chama Homer Haskins Prize Lecturer, que é um prêmio dado para pessoas que tiveram uma longa trajetória acadêmica, para elas falarem da sua trajetória. Ela já estava com 94 anos e foi interessante que ela decidiu começar a falar dela falando de quando ela tinha 6 anos, porque ela cresceu em Nova York, em Manhattan, e morava numa área muito bem aquinhoada, no Upper West Side, que é o mesmo bairro onde morava o John Lennon, por exemplo. É um lugar de classe média alta. E ela fez questão de dizer isso, em parte, porque ela era filha de um médico, de uma artista plástica, e os pais tinham uma condição financeira razoavelmente boa, e eles tinham, e ela tinha, teve uma babá, que ela chamava de governanta, e aí tinha uma cozinheira também, em casa, e que dormiam em casa. A babá era de origem alemã, era alemã, literalmente. E a cozinheira era tcheca. E ela fez questão de falar sobre isso porque, desde pequena, ela desenvolveu uma sensibilidade para diferenças culturais, que ela vivia em casa, e também para diferenças sociais. Porque, inclusive, ela nasceu em 1924 e, com 6 anos, em 1930, estava no meio digamos assim, da depressão. Então, ela se defrontou com muita pobreza, e desde cedo ela não deixava de comparar essa. Eu estou vendo que a minha tela não está aparecendo. Está aparecendo toda para vocês? Porque para mim não Para nós está aparece tudo. perfeita, para nós está ok. Então tá. Bom, e ela foi para uma escola, para a formação pré-universitária dela. Essa parte da formação pré-universitária, eu coloquei mais para chamar a atenção de como ela teve uma trajetória bastante rápida, primeiro no universo do direito, e depois ela teve uma trajetória mais lenta na antropologia. E eu vou explicar isso um pouco, porque, da mesma forma como eu vou chamar a atenção, como as duas coisas se relacionam bastante bem. Essa escola pré-universitária era uma escola experimental,
que contava com uma colaboração forte da Universidade de Columbia. E quando ela acabou essa formação pré-universitária, ela entrou para esse college, que eu mesmo nunca tinha ouvido falar, o Barnard College, em Nova York, onde ela ficou muito desapontada com o ensino, porque tinha uma ênfase excessiva na memorização. E ela, no terceiro ano, quando concluiu o terceiro ano, que lá eles chamam de um ano júnior, né, no linguajar dos alunos dos colleges americanos, ela decidiu entrar logo para a faculdade de Direito, para a Law School. E ela entrou na Law School de Columbia, que é uma universidade de muito prestígio nos Estados Unidos, inclusive nessa área do Direito. E se formou com 21 anos só, em 1945. Que é muito rápido. Nos Estados Unidos, a faculdade de Direito, as pessoas só têm acesso depois que elas terminam o college, que seria o curso de graduação básico no sistema de ensino lá. Então, concluir com 21 anos é, de fato, muito jovem. Ela foi aluna do... O principal professor dela foi o Llewellyn, que talvez algum de vocês conheçam, porque ele foi coautor do Hobel, num clássico da antropologia do direito, que é chamado The Cheyenne Way, livro que foi publicado em 1941, originalmente, e ela entra na Law School em 1942. O Llewellyn foi um jurista importante que representava muito bem o chamado realismo jurídico nos Estados Unidos, que tinha uma preocupação especial, digamos assim, em olhar para os conflitos jurídicos, para as disputas jurídicas, à luz dos contextos onde eles tinham lugar. E essa importância do contexto é algo que foi muito importante na trajetória da Sally Faulkemoore. Eu vou me referir a ela aqui como Sally, porque ela fazia questão de ser chamada por Sally pelos seus alunos, assim como pelos colegas, o que não é muito comum nos Estados Unidos, mas ela fazia questão disso. E em várias oportunidades em diálogo comigo, ela fazia alguma referência ao Llewellyn e essa ênfase no contexto. A transição dela do direito para a antropologia tem algumas dimensões de surpresa para ela mesma. Mas ela, assim que ela terminou a faculdade de Direito, ela, surpreendentemente, de certo modo, conseguiu um emprego no escritório de advocacia em Wall Street. Isso foi em 1945. Surpreendentemente, porque o mundo do direito, nesse período, era um mundo extremamente monopolizado por advogados homens, mas de uma forma muito, muito acentuada. Durante a faculdade, a turma dela tinha 100 alunos, a turma dela em Colômbia. Só tinham 6 mulheres. Dessas 6, só 2 se formaram, ela uma delas. E ela diz aqui nas aulas, quando as mulheres se manifestavam, quando as alunas se manifestavam, os homens riam, os alunos homens riam. Eu estou apresentando isso dessa maneira para dar uma ideia mais clara de como era difícil nessa época, digamos assim, para uma mulher ter uma trajetória com algum sucesso no direito. Existe disponível na internet, não me lembro se no... Bom, num desses programas de streaming, um documentário sobre a famosa juíza da Suprema Corte, que faleceu recentemente, que tinha posições muito progressistas em relação aos direitos da mulher, a direitos de casamentos LGBT. O nome dela era Ruth Bader Ginsburg. Ela era 9 anos mais jovem do que a Sally Faulkemoore, embora tenha falecido antes. Mas esse documentário mostra bem a dificuldade dela conseguir arrumar um emprego quando terminou a faculdade de Direito, em grande medida por ser mulher. Esse emprego da Sally, em Wall Street, ela conseguiu também
por causa do forte vínculo que ela já tinha desde então com o Luel. Esse escritório tinha permitido entrar como sócia, né, que chamam de partner lá, que é uma posição especial num escritório de direito, uma advogada, era a única lá, que veio a ser depois, a se casar com o Luel, mas essa advogada é que insistiu que eles aceitassem mulheres como advogadas. Então, estou enfatizando isso porque era, de fato, muito duro. E ela depois teve uma oportunidade muito interessante, a partir de sugestões de um amigo da família, com qual que volta a ter algum impacto depois, que é o Max Lowenthal, que aparece aí o nome dele em relação a outro aspecto na minha tela, que falou para ela que, enfim, que os grupos, os países que estavam processando os nazistas em Nuremberg estavam precisando de colaboradores, e ela se candidatou e foi contratada como assistente de acusação. Essa experiência, que durou só 6 meses, e por uma série de razões ela teve que voltar, mas foi muito importante para ela e para o modo como ela articula a perspectiva processualista dela. Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso depois. Mas, no momento, eu queria chamar a atenção que o principal papel dela como assistente da acusação era conseguir material que colaborasse com, digamos assim, com o processamento, né, com a acusação de grandes industriais que colaboraram com o nazismo. E ela ficou encarregada desse grupo chamado IG Farben, que era uma empresa de produtos químicos muito poderosa e grande, e que teria sido responsável também por ceder aos nazistas o gás que foi utilizado nas câmaras dos campos de concentração para matar os judeus. Algo que eu esqueci, esqueci de dizer várias coisas já do que eu tinha programado, mas a única que eu vou chamar a atenção agora é porque ela é de origem judia também, embora não praticante, né? Os pais de origem russa e húngara, judeus, mas não praticavam religião nenhuma. Bom, mas ela identifica isso. Ela descobre também que o grande empresário dessa indústria, digamos, se utilizava de trabalho escravo e se dedica à obtenção do material para dar substância ao processo contra ele, não consegue o apoio que devia ter sido dado a ela pelo alemão que foi responsável por tomar conta dos arquivos dessa empresa. Eram arquivos enormes, era um prédio de arquivos com muito material, e ele se negou, porque disse que não sabia, digamos, aonde estava o material específico que ela estava procurando. E um fato importante nisso é que ela pergunta ela vai visitar o oficial americano que era responsável por supervisionar esses processos, reclamar da falta de apoio que ela estava tendo nessa pesquisa, e o oficial diz a ela que ele não estava interessado em processar grandes industriais alemães, que não era de interesse, digamos, da função dele lá. Ela, muito jovem, ficou um pouco chocada com isso, mas isso tem uma marca grande na trajetória dela depois, do modo como ela vai olhar para os processos conflituais e para as disputas jurídicas, que ela vai sempre prestar atenção para os contextos e domínios onde os conflitos se desenrolam e que estão além do não só além dos tribunais, mas estão além das instituições que são responsáveis por administrar conflito em qualquer que seja a sociedade. Bom, mas enfim, ela volta para os Estados Unidos, não por causa disso, mas ela tem problemas pessoais. Não é tão importante aqui para a nossa fala, mas ela casou muito jovem, com 18 anos. Enfim, e não foi um casamento muito feliz. Ela volta para se separar do marido que tinha ficado
nos Estados Unidos, e quando ela volta, ela não tem mais interesse em voltar para o Wall Street, que o emprego é oferecido a ela, e ela também não tem interesse em dar continuidade ao trabalho de Nuremberg em Washington. E esse Max Lowenthal, que era um amigo da família, sugere a ela que ela se candidate a um lugar na ONU, coisa que a interessou muito, porque ela via como uma oportunidade de pensar a demandas de reconhecimento de direito num universo mais amplo e que ela pudesse levar em conta, inclusive, diferenças e peculiaridades culturais, nacionais, etc. Isso acabou não dando certo. Agora, na expectativa de esperar essa oportunidade se concretizar, ela sonda cursos em ciências sociais, em ciência política, sociologia e antropologia. Não fica inteiramente claro para mim, de fato, por que ela optou pela antropologia. Ela não diz isso, não explicita. Eu imagino que tenha sido pela oportunidade de, na perspectiva etnográfica, o pesquisador poder ter uma visão mais próxima de como os conflitos são vividos. Mas isso ela nunca me disse, nem ouvi escrito em nenhum lugar, em interpretação minha. Muito rapidamente, enquanto ela estava aguardando isso, ela colaborou com o livro do Max Lowenthal, que era um livro... O Max Lowenthal era um lobista muito influente nos Estados Unidos, e o lobismo nos Estados Unidos é uma profissão legal, é regulamentada, é muito diferente do que o sentido que tem lobismo no Brasil. Tá certo? É uma coisa feita às claras, o lobismo lá. Bom, ele tinha essa experiência e ele tinha colhido um material contundente contra o Hoover. Os mais jovens não vão saber quem é, certamente, mas o Hoover foi um diretor-presidente do FBI, muito autoritário, fortemente de direita, colaborou muito com o macartismo, agia com alta autonomia em relação às diretrizes do governante do momento. E ela já aceitou trabalhar numa pesquisa para ele sobre isso, pegando só material público, porque o material que ele tinha tido, por causa das experiências pessoais dele, ele não podia usar no livro. Bom, quando o livro ficou pronto, ele mandou uma cópia para o Truman, que era presidente à época, e depois mostrou a Sally o copião com os rabiscos do Truman. E o Truman, que também não gostava do Hoover, tinha vários elogios sobre o que ele estava descobrindo e revelando das falcatruas do Hoover. E depois, quando o livro foi publicado, o Truman foi entrevistado por jornalistas e, quando perguntaram do livro, ele disse que nunca tinha ouvido falar. Isso foi algo que marcou muito a Sally também para essa... para acentuar a importância de, na compreensão dos conflitos, o pesquisador olhar fora dos mecanismos institucionais que caracterizam o desenrolar do conflito. Ela, com essas duas experiências, estava muito impressionada com o papel do poder político e econômico, digamos assim, no desenrolar dos conflitos. Bom, ela também fez psicanálise, o que ajudou a ela. Eu não vou elaborar sobre isso, porque senão daqui a pouco acaba o meu tempo. Eu já vou passar para outras coisas, que tem várias coisas interessantes nessa trajetória. Ela fez doutorado em Colômbia, que ela fez em antropologia, de 48 a 57. Num departamento que tinha professores muito reputados, vários deles bem conhecidos aqui, como o Prober, o Stewart e o Wegley. O Wegley fez pesquisa no Brasil, inclusive, Charles Wegley. Mas tinha como foco o estudo de pequenas sociedades, pequenos grupos tribais. E ela tinha, depois da experiência dela na Alemanha, e etc., ela tinha interesse em sociedades maiores, não tinha nenhum interesse nessas sociedades. Ela chegou a ser
a considerar um convite que o Charles Wagner fez para ela fazer parte de um grupo de pesquisa no Brasil. Ela não veio porque o marido dela, com quem ela viveu muito bem durante 50 anos, até o falecimento dele em 2001, era um historiador, esse Cresap Moore. Uma pessoa muito simpática e interessante. Mas o marido dela, à época, ela já tinha duas filhas pequenas, uma filha, porque uma nasceu em 52, outra em 55, as duas filhas dela. E quando ela considerou a possibilidade de fazer pesquisa no Brasil, o Cresap, marido dela, disse a ela que tudo bem, mas que quando ela voltasse, ele não tinha certeza que ela iria encontrá-lo naquele mesmo lugar. Isso ela falou publicamente, não é algo que ela disse. Eu peguei isso em escritos da Kelly, da Sally. Ela nunca comentou nada disso para mim, mas eu estou chamando a atenção também para como, digamos, a trajetória das mulheres antropólogas também era mais complicada do que a dos homens. Tá certo? Que na mesma circunstância, você tem vários exemplos de homens que simplesmente vão para o campo e não é um problema isso. Isso não é algo que revolta a Célia de jeito nenhum, porque ela também estava preocupada em cuidar das filhas muito jovens, mas é interessante que tem outros aspectos que também marcam essa problemática do gênero na trajetória dela. Não essa. Ela inclusive, acabou fazendo uma pesquisa não de campo, como é tradicional pelos antropólogos, ou não num campo tradicional. A tese dela é sobre poder e propriedade no Império Inca, no Peru, que se articulava bem com os interesses dela em discutir processos de administração de conflito em sociedades mais amplas, não em pequenas sociedades tribais, e talvez tenha sido uma das primeiras etnografias de documentos. Ela fez, não é um trabalho de arqueólogo, é um trabalho de antropólogo social, cultural, e ela fez em bibliotecas nos Estados Unidos e na Inglaterra. O Cresap Moore, o marido dela, era um historiador especialista em história inglesa do século XVII. E teve muitas oportunidades de passar períodos consultando bibliotecas em Londres, e ela aproveitou isso para colher o material também para a tese dela de doutorado, que ganhou um prêmio da universidade e foi publicado como livro. Mas é um livro pouco lido no contexto das obras dela como um todo. Depois desse, quando eles estavam em Londres, já depois dela ter concluído o doutorado, mas estavam em Londres com recursos que o marido tinha conseguido para fazer pesquisa lá, o Cresap Moore recebe um convite para ser professor em UCLA, na Universidade da Califórnia, em Los Angeles. Aceita e eles vão para lá. É interessante que, assim que eles contratam o Cresap Moore, não mostra nenhum interesse em contratá-la. E uma das coisas que ela diz em algum lugar é que, sondando as possibilidades de ser professora na Universidade da Califórnia, em Los Angeles, coisa que mais tarde ela efetivamente foi, mas que um dos interlocutores tinha dito a ela que ele já tinha uma mulher no departamento. Então, que também é um outro sinal da dificuldade de você ter uma trajetória acadêmica, digamos, sem muitos percalços, na condição de mulher no universo americano, ainda que o universo acadêmico em sentido estrito não fosse tão duro como o universo do direito, que é, de fato, há diferenças expressivas nesse aspecto, mas essa diferença e a condição de gênero, digamos assim, como um certo impedimento, era muito significativo. É interessante também, quando você olha para a trajetória da Sally Falkmoor,
e para o doutorado que ela fez em Colômbia com aqueles professores, que ela tinha muito pouco diálogo com os professores de antropologia em Colômbia. Porque ela diz uma coisa que eu não disse, é que essa babá que ela chamava de governanta, essa alemã, ela foi contratada não só para tomar conta dela e do irmão, mas para ensinar ela e o irmão a falar em francês. E ela passou a ser fluente em francês desde pequena, por causa disso. E, quando ela estava fazendo doutorado, ela leu várias coisas em francês, como as estruturas elementares do parentesco, quando não era, inclusive, ainda um livro muito conhecido, mas que a impactou muito, e ela diz que não tinha diálogo com ninguém no departamento sobre o livro. E, quando você olha para a trajetória dela depois, inclusive para esse período na Califórnia, e o período que ela passou fazendo pesquisa na Inglaterra também, que ela teve sempre, digamos assim, uma atração maior para o diálogo com a antropologia inglesa e com, digamos, colegas ingleses. O Max Gluckman foi uma das principais referências para ela. E, durante o período que ela estava na Califórnia, a Hilda Cooper e o M.G. Smith, que depois foi professor em Yale, eles dois eram professores na Universidade da Califórnia, em Los Angeles. Ela acabou sendo contratada por uma série de incidentes que eu não vou mencionar aqui para não perder tempo, pela Universidade do Sul da Califórnia, em condições de trabalho difíceis, porque não era... O Departamento de Antropologia tinha acabado lá nesse momento, tinha sido incorporado ao de Sociologia. O professor responsável pela área de Antropologia, eu disse que não ia falar, estou acabando falando, que ele se suicidou. Ele tinha problemas de alcoolismo, se suicidou. E o suicídio dele motivou a universidade a encontrar rapidamente um outro antropólogo, que, no caso, foi a Célia. E ela fez várias coisas interessantes e importantes para a universidade, mas lá ela quase não tinha contato com a pós-graduação, porque não havia pós-graduação. Mas, como ela estava no sul da na Universidade do Sul da Califórnia, mas o marido na Universidade de Los Angeles, e ela estava sempre transitando de um lugar para o outro, ela desenvolveu vínculos acadêmicos muito fortes com a Hilda Cooper e o M.G. Smith, que tinha um centro de estudos africanos que vão ter um peso grande na trajetória dela mais à frente. Eu vou voltar a falar um pouco sobre isso daqui a pouco. Eu vou passar já para o período em que ela foi para Harvard. Ela foi contratada em Harvard em 81, o mesmo ano que eu comecei o doutorado. Eu comecei o doutorado no final do ano, entrei na turma atrasado por problemas particulares meus para sair do Rio de Janeiro, mas eu só a conheci em 82, mas ela tinha começado a trabalhar lá em 81, depois de ter passado um ano lecionando em Yale, a convite do M.G. Smith, e de ter também sido contratada como professora titular pela Universidade da Califórnia, em Los Angeles. Mas ela ficou lá só um ano, praticamente, se não me engano, nessa posição, e aceitou a oferta do de trabalho em Harvard. A Sally, ela sempre conseguiu articular bem algo que, do meu ponto de vista, é bastante difícil, que é a atividade acadêmica com a atividade administrativa. A Ana Lúcia é uma pessoa que tem experiências nessa área, na USP, que eu não vou abordar aqui, mas é muito difícil fazer bem as duas coisas, do meu ponto de vista. E ela foi master da Dancer House, que é uma das casas de estudantes. Harvard e Yale têm alojamentos para estudantes inteiramente diferentes do resto das universidades americanas, porque são alojamentos inspirados nos colleges de Cambridge e Oxford, na Inglaterra, embora não funcionem como esses colleges na Inglaterra. Essas duas universidades inglesas também são muito diferentes de todas as outras universidades inglesas. Nada
É meio parecido. Um pequeno parênteses, eu descobri, por razões outras, que até o meio dos anos 50, Cambridge e Oxford tinham um representante no parlamento. Coisa que nenhuma outra universidade lá jamais. Mas no caso da Dunster House, das casas dos estudantes, os estudantes de Harvard, os estudantes de graduação, no primeiro ano, que eles são chamados de freshmen, eles vão todos para dormitórios no centro da universidade. Depois, no segundo ano, que são passam a ser chamados de sophomore, eles vão até o final para uma dessas casas. E ela dirigiu junto com o marido a Dancer House. Ela foi também decana da faculdade de pós-graduação, digamos assim, aqui diz de artes e ciências, mas a rigor é como se fosse um pró-reitor de pós-graduação nas nossas universidades. É uma posição equivalente. E só quando ela foi para Harvard, em 81, que ela passou a ter envolvimento sistemático com a pós-graduação. Isso é muito interessante, porque quando ela foi para Harvard, ela já estava com 57 anos. Então, ela tem uma trajetória com muito impacto na antropologia do direito, aonde, digamos assim, a repercussão do trabalho dela se acentua muito quando ela já tinha, digamos, 57, 58 anos, e em Harvard ela teve vários orientandos que tiveram expressão depois nos Estados Unidos. Bom, e algo que eu vou fazer uma menção mais à frente é que em 2010 ela já estava aposentada, mas foi contratada por uma posição não remunerada, mas importante na Faculdade de Direito de Harvard, para atuar na área de estudos jurídicos internacionais. Eu vou voltar a falar um pouco sobre isso, mas no final, aqui eu queria só acentuar que a Sally Faulkner Moore foi uma intelectual e uma pessoa, digamos que teve um grande envolvimento com a vida durante toda a sua trajetória e sempre procurando fazer coisas novas. Mais à frente eu vou voltar a falar um pouco sobre isso. Falar um pouco sobre as atividades de orientação. Eu coloquei aqui três orientantes, eu conheci os três quando eu era aluno lá, que hoje em dia ocupam posições importantes em universidades, departamentos importantes de antropologia: o John Bornemann, que os colegas da USP devem ter contato com ele, porque ele é professor em Princeton, e a USP tem um acordo com Princeton. O Jim Ferguson, que faz pesquisa na África do Sul, é bastante conhecido, e a Lisa Malk, que foi essa pessoa a qual eu me referi antes, falando do cabelo da Sally Faulkner Moore, que ela nunca teria mudado, né? A Sally sempre foi vista como uma pessoa muito dura, de posições firmes, olhar muito crítico, mas ao mesmo tempo gentil e solidária. Ela foi minha orientadora a partir de 1983. E meu orientador original lá era o David Mabry Lewis, em grande medida porque eu vinha do Brasil, meu projeto original estava relacionado a fazer pesquisa no Brasil, depois é que eu mudei tudo. E não vale a pena eu falar sobre isso aqui agora, porque hoje a gente tem que falar sobre a Sally, não sobre a minha trajetória. Mas a Sally passou a ser minha orientadora em 83, por uma decisão tomada por ela com o David. Eu fui informado de que tinham mudado minha orientação, eu não fui consultado. Eu vi com bons olhos, porque nessa altura eu já tinha começado a pesquisa com pequenas causas. E a Sally, eu tive alguns problemas com ela ao longo da orientação. Ela, inclusive, depois que nós passamos a nos dar bem, assim, claramente bem, e nos demos bem esse tempo todo depois, ela chegou a dizer para mim, ela é uma pessoa muito franca e self-assertive, como os americanos dizem. Mas ela disse para mim que a primeira impressão que ela teve minha foi a pior possível.
Quando ela me disse isso, eu fiquei chocado. Eu não esperava que a minha orientadora viesse fazer uma confissão desse tipo. Mas isso fala também para a franqueza dela. E o que fala de positivamente para a franqueza dela, que também é que, embora eu sempre tenha tido uma clara admiração pelo trabalho dela, eu vou falar alguma coisa sobre isso já já, mas nós tínhamos diferenças muito significativas. Como qualquer pessoa que for ler minha tese de doutorado vai notar isso, porque eu faço uma crítica sistemática à parte do trabalho dela. E quando ela leu esse trabalho, foi um trabalho de 150 páginas, mais ou menos, ela disse para mim, ela surpreendentemente me disse que gostou muito do trabalho, porque era crítico e tal, mas que ela me responderia, digamos assim, em publicações. Como eu nunca publiquei esse trabalho, seja lá ou seja aqui, né? Mas aqui não conta, porque ela não leria, ela de fato nunca se manifestou sobre isso. Bom, antes de voltar a falar alguma coisa sobre eventualmente orientação, falar um pouco sobre as principais obras dela. Eu já falei rapidamente sobre a tese de doutorado, que é um trabalho importante, mas que não atrai, digamos assim, muita gente que não tenha interesse nesse tema. Quando ela passou a ser minha orientadora, isso é algo que eu devia ter dito naquela parte da orientação, ela me deu uma cópia do currículo dela e disse que eu devia ler tudo que ela tinha escrito. E ela tinha bastante coisa já, e eu li tudo, porque nesse aspecto eu fui um aluno muito obediente. Eu era crítico, mas eu seguia as determinações dos professores. Então eu li todos esses livros dela e vários artigos. O livro dela que tem maior impacto e que eu acho muito interessante mesmo é esse Law as Process, e que saiu uma edição nova no ano 2000, que tem inclusive um prefácio novo de outra pessoa, agora não estou me lembrando direito é quem. Esse livro é muito importante para nós captarmos a visão dela sobre processo. Eu chamei a atenção já no início da minha fala, por causa das experiências dela na Alemanha e depois quando volta para os Estados Unidos, que fica claro para ela que não é possível você ter uma compreensão clara e densa dos conflitos se você olhar como pesquisador só para as instituições responsáveis por administrar os conflitos, os tribunais, por exemplo. E ela trabalha com dois conceitos importantes nesse livro e uma ideia que é uma constatação igualmente importante. Primeiro, a ideia de que... vou inverter, falar primeiro nos conceitos. Tem um conceito que é de processos de regulamentação, que em inglês ela apresenta como processes of reglementation, para chamar a atenção, e está associado a um outro conceito, que é o do campo social semi-autônomo, que ela enfatiza como regras e normas que obrigam as pessoas a fazer as coisas de uma determinada maneira, elas estão o tempo todo sendo criadas e atuando nos processos de interação e de administração de conflito. E no Law as Process, ela tem um artigo que eu acho que eu não sei se eu coloquei o título mais para frente, mas que ela faz uma comparação entre a pesquisa dela na África com os Chaga e com a indústria de investimentos em Nova York. E na parte sobre Nova York é muito interessante como ela mostra que os processos, digamos assim, que eu vou chamar de jurídicos, que vão para os tribunais, às vezes têm a sua definição dada
totalmente fora dos tribunais, mas a partir de regras que têm até, nesse caso, uma dimensão de ilegalidade. É uma discussão bastante complexa que eu precisaria de muito tempo para expor ela aqui. O que eu queria chamar a atenção, de todo modo, é que nesse livro ela apresenta isso de forma muito clara. A existência desses processos de regulamentação e essa, o que ela chama de semi-autonomia do campo social, que aponta para os limites muito significativos que toda lei formal em qualquer estado, por exemplo, tem, não só para regular, mas para orientar a ação social e o desfecho dos conflitos. Ao lado disso, a ideia, o que eu chamei que era uma ideia, e é uma constatação muito interessante que ela faz na introdução desse livro, é que nenhuma sociedade tem só uma fonte de direito. Esses processos de regulamentação, regulamentação, eles são caracterizados, digamos, por um processo contínuo de formação de regras que tem, que são instituídas como implicando obrigação social e que em toda a sociedade elas existem. Essa discussão da Sally Faulkner, eu acho que ela é interessante para nós pensarmos sobre a ideia de pluralismo jurídico em sociedades onde a dimensão étnica não é importante. Porque onde você tem pluralismo, porque você tem grupos étnicos, digamos, que têm seus conflitos desenrolados, no sentido de desenvolvidos de uma determinada maneira, é mais fácil de você falar em pluralismo. Agora, quando você fala em pluralismo em sociedades onde isso não acontece, como você tem trabalho sobre pluralismo jurídico em sociedades como o Brasil, pensando aqui no meio urbano, não na nossa sociedade indígena, ou no próprio Estados Unidos, que também tem trabalhos nessa direção, daí eu acho que, esses conceitos de processos de regulamentação e a autonomia relativa, né, e a semi-autonomia do campo social, ajudam a entender melhor, do meu ponto de vista, o conceito de pluralismo jurídico. Nesses casos, é um conceito vazio. Ela publicou, tem esse livro sobre Social Facts and Fabrications, que é um livro sobre Chaga na África. Esse é um livro bastante interessante, importante. Algo que eu devia ter dito e me escapou era que ela só fez a primeira pesquisa de campo dela em 68. Ela já tinha 44 anos, eu acho, se eu fiz a conta corretamente. Ela foi várias vezes em períodos curtos de 3-4 meses para essa mesma área na África, na Tanzânia. Bom, e esse livro é interessante porque ela faz uma análise de processo que ela articula um estudo detalhado de 100 anos de história colonial nessa área, com análise de processos que alguns ela presenciou no campo e com perspectivas futuras disso. E um dos aspectos interessantes que nós podemos articular com o que foi dito antes sobre, digamos, o modo como a legislação formal tem impacto ou deixa de ter impacto nos processos, no período de pesquisa dela, já foi no período pós-colonial, na África, e a Tanzânia teve um governo socialista, um governo que acabou, do ponto de vista formal, com as regras de propriedade, que eu vou chamar de privada, existentes até o momento. Mas o grupo que ela estuda, que é um grupo grande, com mais de 100 mil pessoas, os Chaga, eles continuam, durante esse tempo todo, digamos, vivendo a partir das mesmas regras tradicionais. Então, é muito interessante o modo como ela discute
articulação entre, digamos, diferentes domínios ou diferentes fontes de direito e que impacto elas têm, digamos, na vida social, do modo como ela é vivida. Esse livro é importante também, que a partir dele ela começa a desenvolver um outro conceito, que é que ela chama de processo diagnóstico, que aparece em alguns outros trabalhos depois, que é diferente da ideia de, digamos, de eventos críticos da Vinadas, por exemplo, ou de eventos rituais, que a Marisa Perano, inspirada pelo Tambaia, também trabalha, porque esses processos diagnósticos, para Sally Faulkner, são processos, digamos assim, cotidianos, corriqueiros, mas que, em alguns casos, eles podem ser lidos como apresentando indicações interessantes para possibilidades de mudança e permanência. Eu estou já para acabar aqui, eu sei que meu tempo tá acabando em relação ao que nós combinamos. Queria fazer uma referência à Huxley Memorial Lecture, que ela fez em 2001, onde ela faz um apanhado, digamos assim, da antropologia do direito nos últimos 50 anos. O título está mais na frente. Eu vou lá para falar sobre ele. Eu acho que eu não anotei o título, porque o título é importante nesse caso, porque o título dessa palestra dela, ela fala sobre o fim das certezas. E quando ela fala sobre o fim das certezas, na discussão da literatura sobre a antropologia do direito, ela fala do fim das certezas no sentido da filiação dos pesquisadores com a perspectiva normativista ou processualista, que eu não posso elaborar sobre elas aqui. Mas o que ela chama a atenção é que, a essa altura, em 2001, o campo tem clareza de, digamos assim, de como os processos sociais são indeterminados. Os desfechos não podem ser bem caracterizados como sendo mais determinados por uma orientação normativa ou por relações de força nos processos sociais, como eles se dão, digamos, na prática. As coisas se articulam de forma mais complexa. Eu vou passar já para o último slide, por causa do esgotamento do meu tempo aqui também, mas eu não sei se esse é o último ou penúltimo slide, que eu me perdi aqui no outro aparelho que eu estava usando para poder ver minhas notas. Mas, em dezembro de 2011, eu entrevistei a Sally Faulkner. Assim, uma entrevista inédita até hoje, foi uma série de complicações pessoais minhas. Eu nunca fiz uma transcrição adequada, etc. Mas essa entrevista tem como referência principal essa palestra que eu acabei de mencionar, porque eu pergunto para ela o que ela vê de diferente de lá para cá. Uma observação que eu não fiz, porque perdi minhas notas aqui, mas me lembrei agora, importante ainda referente ao slide anterior, que ela fala nas incertezas, né, de definição de uma maneira ou de outra, e chama a atenção como particularmente interessante, do ponto de vista dela, alguns estudos que têm como foco sociedades nacionais e que trazem à tona discussões sobre direitos civis. E ela faz uma referência a um livro do John Bornemann, que é esse ex-orientando que eu mencionei antes, sobre a Alemanha e as demandas de reparação dos alemães do leste depois que o muro caiu. Ela faz referência a trabalhos interessantes do Wilson. A essa altura, o Wilson, eu esqueci o primeiro nome dele, que tem um livro muito interessante sobre as comissões de reconciliação e verdade na África do Sul, porque ele consegue, de fato, articular etnografias
de diferentes formas institucionais de lidar e de olhar para a reparação lá, mas ela faz referência a um outro livro dele, né, que ele, digamos assim, organiza, sobre direitos humanos em diferentes partes do mundo e que também traz à tona essa questão dos direitos civis. E eu quis falar disso aqui agora, porque por uma série de razões que eu não estou mencionando aqui de forma crítica, mas eu acho que é uma constatação importante para nós, porque passa totalmente ao largo de uma quantidade significativa, grande e interessante de trabalhos sobre esse tema que são feitos no Brasil, nessa área, e que são feitos na Argentina também, assim como deixam de lado trabalhos, do meu ponto de vista, interessantes, num outro contexto, feitos no México. No contexto do México, de uma maneira mais acentuada, a meu ver, no que concerne a relação entre as populações indígenas e o Estado mexicano. Mas nessa questão de problemas de cidadania, direitos civis, tem uma produção muito significativa, digamos, no Brasil e na Argentina, inclusive com diálogos interessantes entre colegas argentinos e brasileiros sobre esse tema, que passa totalmente ao largo do horizonte dela. Eu estou dizendo isso mais como uma constatação nossa, porque eventualmente nós discutimos as implicações disso, mas não para fazer qualquer reparo ao modo como ela equaciona o desenvolvimento da antropologia do direito na Huxley Lecture dela, que está publicada. Eu tinha colocado o título do livro no slide anterior, eu não vou voltar lá para não perder muito tempo. Só dizer que é um reader. Reader, em geral, é um livro que é um conjunto de leituras sobre um tema que eu não acho uma maneira adequada de introduzir ninguém a nenhum tema, mas os americanos usam muito em todas as áreas das humanidades. Então, você tem contribuições de um número muito grande de autores, mas é certo, de pequenos trechos. Enfim, ela produziu uma coisa assim. O livro, então, eu não gosto, mas o último capítulo é a conferência dela, que é bastante interessante. A conferência dela vale a pena. Bom, eu já falei sobre a questão do pluralismo e a relação com os conceitos que eu fiz referência antes, mas eu queria chamar a atenção também porque nessa entrevista com ela, ela se mostra muito animada por um novo tipo de diálogo que ela passa a ter nessa posição de lidar com direitos internacionais na Faculdade de Direito de Harvard. Ela passa a ter um determinado tipo com alunos africanos que ela nunca teve antes do mesmo jeito. Isso foi motivado na nossa conversa, dessa entrevista, porque esse é um assunto que interessa a mim no que concerne ao diálogo que nós temos com os brasilianistas. Então, fiz alguns paralelos. Mas aqui o que eu quero acentuar, de todo modo, é essa capacidade dela se renovar, digamos assim, e ter uma perspectiva de continuar aprendendo coisas novas, já com 87 anos a essa altura da vida. E ela também menciona que de uns tempos para cá ela tinha começado a pensar cursos em que a preocupação dela era de ensinar antropologia para os advogados e ensinar direito para os antropólogos, né? Ela tem uma série de coisas interessantes sobre as dificuldades desse diálogo. Na palestra da Ella Vieco, dias atrás, ela fez algumas referências a isso, mas a Sally Falkmoor desenvolve de uma maneira particularmente interessante, que não é o caso de eu continuar abordando aqui, porque o meu tempo já está esgotado. Eu agradeço a atenção de vocês aqui, e me desculpo aqui por ter passado do tempo que eu havia combinado, e renovo assim a minha satisfação de poder participar mais uma vez do Enadia. Muito obrigado pelo convite e pela atenção de vocês. Muito obrigada, Luiz. Somos nós que agradecemos. Eu agradeço em nome de toda a comissão organizadora, de todo o grupo do Nadir.
Aqui, pelos meus cálculos, você ficou super dentro do tempo, tá? Então, porque começamos, acho que eram 18 e 15, 17 e 15, então, né, ficou perfeito, perfeito. E eu Maravilha. acho que é uma pena, né, não ser mais conhecida a obra de Sally Faulkner entre nós, e acredito que até talvez por esse obstáculo mesmo, né, da não tradução dos textos, pelo menos para o espanhol, para uma maior divulgação, eu deixo a sugestão aqui de que pelo menos essa entrevista que você fez em 2011, quem sabe agora com esta homenagem de hoje, resultem num texto que a gente possa publicar, né? Que tal considerar a ideia? Não, ela tá sendo trabalhada nessa direção. Até eu estou vendo na janelinha aqui o Daniel Cruz, que é um doutorando lá da UNB, e que está fazendo a revisão da transcrição, que foi mal feita num primeiro momento, e depois, Excelente. Talvez com não, nós mas talvez com uma apresentação com como certeza. esta, né, que você fez, inclusive destacando essas questões de gênero que me pareceram super importantes para uma mulher que praticamente atravessou um século, né? Então, muito Verdade. obrigada, Luiz, por essa generosidade mais uma vez, por essa parceria. Obrigado E, a bom, vocês. engatando a sexta e última conferência com a qual nós encerramos as atividades deste sétimo Enadir, nós passamos aqui para uma breve mesa de encerramento, que será composta de dois momentos, muito singelos. O primeiro deles é justamente o momento em que, como a gente tem feito nas outras edições, nós vamos anunciar papers que as duplas de coordenadores e coordenadoras de cada GT eventualmente indicaram como trabalhos já mais maduros enquanto forma escrita para, quem sabe, comporem um dossiê, né? Como eu disse na mesa de abertura, tirando o segundo Enadir, todas as outras edições, inclusive a sexta de 2019, propiciaram dossiês com papers do GTs. Na verdade, o primeiro Enadir propiciou um dossiê da Revista de Antropologia com um texto do Luiz Roberto e de outros colegas que participaram naquela ocasião de mesas. Mas a partir do terceiro Enadir, nós do Nadir, organizamos dossiês junto a revistas que se abriram para isso. Fica aqui, inclusive, o anúncio de que aceitamos revistas que tenham interesse por publicar, então, os papers que foram indicados, né? Eu vou passar a palavra à Bruna Angotti, que é a vice-coordenadora do Nadir, para coordenar esse primeiro momento da mesa de encerramento. Não sei se já atropelando um pouco a fala dela, mas deixando claro uma coisa que eu acho muito importante. Não é que estes papers indiquem necessariamente as melhores pesquisas que foram apresentadas nos GTs, né? Esses papers indicam justamente os papers mais maduros de cada GT enquanto produto textual, né? Porque certamente houve apresentações orais brilhantes, mas cujos textos ainda precisam, no formato, né, escrito, de outras elaborações. Então, só passo a palavra a ela, dizendo que foram 164 trabalhos aprovados para os 23 GTs do encontro. Desses 164, 158 foram apresentados, o que eu acho fantástico, né? Apenas seis pessoas que tinham trabalhos aprovados não os apresentaram, quer dizer que é um número bastante residual. E dos 164 papers que foram entregues para apresentação,
Na verdade, 36 foram entregues a pedido dos autores e autoras apenas para a coordenação do GT. Foi uma novidade que a gente implementou nesta edição do Enadir. Dar aos autores e autoras dos papers esta possibilidade de, se considerassem seus trabalhos ainda muito em processo ou já como parte de um artigo prestes a ser publicado ou de uma tese prestes a ser defendida, que esses papers fossem apenas para as coordenações dos GTs. Então, os papers que nós pedimos aos coordenadores de GTs que fossem indicados, eventualmente, como os mais maduros para publicação, foram só os 128 que os autores consideraram públicos, tá? Que estão publicados no blog, que se vocês entrarem no blog do evento, estão lá distribuídos pelos 23 GTs, são 128 papers, o que eu acho que é uma amostra muito significativa, né, de uma área que, de fato, vem crescendo no Brasil, espraiada por várias universidades federais, particulares, quer dizer, é uma área potente. Então, Bruna, passo a palavra para você, depois eu volto aqui para agradecimentos finais e um brevíssimo balanço do evento. Obrigada, Ana. É uma alegria fazer parte desse momento de encerramento do sétimo Enadir e nesse papel de anunciar os papers selecionados como os melhores de cada um dos GTs que selecionaram. Então, vou fazer aqui a leitura dos vencedores. Desculpa te interromper. O que eu acho legal deste momento, só para fazer um destaque, é a gente perceber a diversidade temática, né, a diversidade das instituições às quais os autores e autoras estão vinculados. Quer dizer, eu acho que isso é que é bacana desse momento. Claro, e a festa, né, da gente ter esses materiais já tão próximos de uma condição de publicação. Desculpa a interrupção, querida. Imagina. Vamos lá, então. O GT1, chamado Antropologia do Segredo, Etnografias de Práticas Jurídicas, selecionou o trabalho de Regina Coeli Machado e Silva, da UNOeste, chamado Autoentendimentos e Segredo Público em Escola de Fronteira. O GT2, Conflitos, Segurança Pública e Práticas Judiciais, selecionou o paper de Ricardo Nemer Silva, da Universidade Federal Fluminense, INEAC, e também da Natália Gomes da Costa, também da Universidade Federal Fluminense. O nome do paper é It's We, Maconha Outsiders, Símbolos Potenciais e Relações de Poderes. O GT3, Diálogos Convergentes, Populações Tradicionais e Práticas Jurídicas, selecionou o paper de Roberto Martins de Souza, da IFPR, chamado Nossa Justiça é Lei, os acordos comunitários como prática jurídica de resistência em terras de faxinal. O GT4, Diálogos e Experiências entre Antropologia e Direito nas Formações Jurídicas, Clínicas, Extensões, Pesquisas Coletivas e Novas Tecnologias de Ensino, selecionou o paper de Niquiele Gomes do Nascimento, da Faculdade de Direito da USP, Heloísa Salles Camargo, da mesma faculdade, Roberta Marina dos Santos, da Universidade 9 de Julho, e Caroline Silva Azevedo, também da USP. O nome do paper é Como o Afeto, enquanto estratégia pedagógica inovadora e de coesão, pode ajudar a construir extensões universitárias que busquem transformar o ensino jurídico e fortalecer uma comunidade pedagógica. O GT5, Discussões de Gênero, Sexualidade, Raça e Classe no Sistema de Justiça Criminal e Juvenil, selecionou o paper de Daniele Medeiros Pereira, da Unicap, cujo nome é A Correção da Superlotação em Unidades Socioeducativas e a Busca pela Proteção Integral dos Adolescentes em Privação de Liberdade, Considerações sobre o Habeas Corpus Coletivo 143-988. O GT6,
chamado Ecologia Política dos Conflitos Socioambientais, selecionou o texto de Arthur Roveri Soares, da USP, cujo título é A Constituição Equatoriana e Perspectivas para um Buen Vivir contra o Estado. O GT7, entre o acadêmico e as lutas sociais, as contribuições da antropologia forense para se fazer justiça, selecionou o paper de Virginia Vecchioli, do Programa de Pós-Graduação em Ciências Sociais da UFSM, chamado Uma Experiência de Trabalho Coletivo entre Sobreviventes de Centros de Extermínio, Antropologia e Justiça no Caso de Crimes contra a Humanidade. Pulando para o GT9, chamado Etnografia sobre Justiça e Criminalidade, foi indicado o paper de Leonora Santos Peixoto, do TJ Rio Grande do Norte, chamado Mecanismos de Controle de Corpos e de Vozes nas Audiências de Custódia do Polo Regional de Natal, Etnografando Silêncios Antes e Pós-Pandemia. O GT11, pulando para o 11 então, Gênero, Sexualidade, Estado e Violência, selecionou o paper de Maria Torres Aleixo, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, chamado O que as advogadas fazem pelo no parto humanizado? Notas sobre política tecnomoral no combate à violência obstétrica. O GT12, por sua vez, chamado Intersecções da Antropologia com o Direito de Crianças, Adolescentes e Jovens no Contexto da Pandemia da Covid-19, selecionou o paper de Franciele Silva Costa Alves Rocha, do PPGA da Universidade Federal Fluminense, denominado Dias Normais e Tempos de Urgência, Reflexões sobre a Atuação do Conselho Tutelar durante a Pandemia da Covid-19. O GT13, Intersecções entre Gênero, Documentos e Instâncias Estatais, selecionou o texto de Isabela Hummelgen, da UFPR, chamado Que tal um bolo cor-de-rosa para resolver a crise? Uma análise crítica do discurso de Damares Alves sobre a força da mulher brasileira. O GT14, Pesquisando em Contextos de Ilegalidades, Fronteiras Morais e Institucionais entre Crime e Estado, selecionou o paper de Fernanda de Gobi, da UFSCar, chamado Uma Análise da Prática Agiotagem em São Paulo a partir da tipificação penal deste ilegalismo popular. O GT15, Pluralismo Jurídico em Perspectiva, Usos Contemporâneos de um Conceito Fundador, selecionou o texto de Miguel Antônio dos Santos Filho, da UNB, chamado Pluralismo Jurídico e Controvérsias Prático-Discursivas no Enfrentamento à Violência Doméstica em Timor-Leste. O GT16, Práticas e Representações Acionadas em Audiências e Atos Judiciais no Sistema de Justiça, selecionou o paper de Rafael Godoy, da UFRJ, chamado No Labirinto do Minotauro, uma etnografia da execução penal no Rio de Janeiro. O GT17, Processos, Construção da Verdade Jurídica e Decisão Judicial, selecionou o paper de Daniel Fonseca Fernandes, da UFRJ, chamado Produção da Verdade Judicial e Loucura, notas a partir de um estudo de caso. O GT18, Processo de Reconhecimento de Direitos Territoriais, Culturais e Lutas Sociais no Brasil Contemporâneo, selecionou o paper de Daylor Sartori Jr., da Unicinos, chamado Resistências Territoriais Indígenas como Reexistência, Significados e Consequências para o Direito. O GT19, Profissões Jurídicas, Rituais Judiciários, Sistema de Justiça e Pesquisa Empírica em Direito em Diálogo com a Antropologia, selecionou o paper de Ana Clara Klink de Mello, da Universidade de São Paulo, Karine de Paula Bernardino, da PUC Campinas, e Vivian Sampaio Gonçalves, da Universidade São Judas Tadeu, denominado Audiências por Videoconferência no Sistema Socioeducativo, Reflexões sobre a Prática de Pesquisa e o Fazer Judiciário no Meio Digital. O GT20, chamado Relações de Trabalho, Justiça do Trabalho e Sindicalismo, selecionou o paper de Tiago José Aguiar da Silva,
da Universidade Federal Fluminense, chamado Metamorfose Ambulante, o discurso empreendedor no comércio ambulante em Niterói. Pulando para o GT22, Salvaguarda de Festejos e Rituais, Patrimonialização e Direitos, selecionou o paper de Carmen Lúcia Rodrigues, da Unifal, Minas Gerais, e Igor Campanella, também da Unifal, Minas Gerais, chamado De Dentro e de Fora do Círculo do Toré, Significados Atuais de uma Tradição Indígena entre os Quiriri do Acre. Por fim, o GT23, Violência Policial e o Sistema de Justiça Criminal, selecionou o paper Armadura Institucional e Não Responsabilização dos Casos de Violência Policial, um olhar a partir de São Paulo em tempos de pandemia, da autora Bruna Augusta Matos Ramachiotti, da USP. Foram esses os vencedores e foi uma alegria estar aqui com vocês anunciando esses papers. Muito obrigada, e muito obrigada pela presença no sétimo Enadir. Foi uma semana muito rica. Parabenizo novamente a equipe da síntese, a equipe organizadora, e agradeço de coração a Ana Lúcia por mais essa aventura que a gente vive juntas a cada 2 anos. Muito obrigada, Ana. Eu que agradeço a tua leitura, mostrando essa diversidade incrível, né, de temas, instituições envolvidas. A gente não quis tomar muito tempo aqui, mas são, inclusive, pesquisadoras e pesquisadores de diferentes níveis de formação, que vão desde a graduação, não sei se aqui houve algum caso, mas até, né, pesquisadores já, doutores, doutoras. Então, eu acho que essa diversidade é fantástica. Bom, eu queria só... para finalizar o evento, primeiro pedir desculpas por nós, e eu digo que aqui realmente a primeira pessoa tem que ser sempre no plural, porque nós, o Enadir, somos nós, né? Muitas pessoas também de diferentes níveis de formação, que vêm do direito, das ciências sociais, da psicologia, serviço social, quer dizer... É um aglomerado aí de pessoas interessadas nessa interface super interdisciplinar que a antropologia do direito permite. Então, nós, do Nadir, né, infelizmente não tivemos fôlego para fazer uma espécie de, enfim... happy hour cultural nessa sexta-feira, seria o meu desejo, especialmente se estivéssemos juntos, né, juntas, lá na sala 14 do prédio do meio da FEFELESCHE, como fizemos nos outros anos, mas vamos terminar aqui de uma forma muito singela, apenas fazendo um balanço, né? Então, eu queria dizer que, na mesa de abertura, eu comentei que havia 499 inscrições, quer dizer, é um público-alvo, né? Até aquele sábado anterior ao início da semana, que agora se confirmou como nessa casa mesmo. Foram 512 pessoas dos mais diversos estados brasileiros, exceto 3, Rondônia, Roraima e Tocantins, de todos os outros estados do Brasil, que são muitos, né? Houve gente interessada nesse encontro. E dessas 512 pessoas, 340 efetivamente circularam por aqui nesta semana, né? Essa circulação virtual, quer dizer, eu acho muito expressivo esse número para uma sub-área do direito, né? E da antropologia. Não houve mudanças significativas, né, que esse pequeno aumento de pessoas de sábado para cá implicou em termos de perfil. Então, aquele perfil que eu apresentei na mesa de abertura permanece. Esse é um evento muito marcado por estudantes mais de pós-graduação, fazendo mestrado e doutorado, vindo de universidades públicas, o que mostra a importância do ensino público, gratuito, de qualidade, com apoio à pesquisa, bolsas, né? Então, eu acho que esse é um grande recado. Não dá para fazer pesquisa, não dá para fazer ciência de qualidade
sem apoio, sem fomento, e as universidades públicas são um reduto a ser por nós, assim, defendido com unhas e dentes e com o coração, até a gente não aguentar mais, né? Mas estamos aqui, estamos aguentando muito firmes. Eu queria só também lembrar que este foi o primeiro ano, a primeira edição do Enadir, isso eu esqueci de falar na mesa de abertura, que a gente abriu um edital para mesas redondas. Até o sexto Enadir, nós, da organização, convidávamos colegas, né, e propunhamos temas para as mesas redondas. Dessa vez, foi aberto um edital e se consolidaram 13 propostas que eu acho que também representam, né, complementam esse quadro complexo dos GTs que aumentou, né, para 23, foi a edição do Enadir com mais GTs. Não necessariamente com mais trabalhos apresentados, ficamos mais ou menos na faixa do quinto e do sexto encontro, mas trabalhos mais distribuídos, mostrando a diversidade temática, né, que esses 23 GTs expressam. Então, eu queria concluir esse breve balanço, até retomando uma coisa que o Luiz falou no início, até antes, na introdução, né, da conferência. De fato, Luiz, uma semana de evento virtual é muito diferente de uma semana de evento presencial. Nós aqui mesmo, do Nadir, eu sei que vários pesquisadores e pesquisadoras do Nadir, a própria Bruna vai dar aula hoje à noite, deu aula de manhã, não conseguimos estar full time. Eu bloqueei a minha semana, eu dei um jeito, bloqueei a minha vida e acompanhei as 13 mesas, as 6 conferências e uma sessão de GT por manhã, mas, claro, eu estou envolvida nisso até o último fio de cabelo. Então, eu sei que seria muito difícil para quem se inscreveu e até tinha vontade de acompanhar tudo, de fato acompanhar. Então, por isso, eu queria deixar aqui registrado que fizemos questão de, excetuando as sessões de GTs, gravar todas as mesas e todas as conferências, inclusive este encerramento e a abertura, para que isto ficasse, não só para quem não pôde acompanhar ao vivo, acompanhar depois, mas eu acho que este é um material que pode ser didático, pedagógico, pode ensejar discussões em sala de aula, né? Então, eu deixo aqui um convite. Estou vendo a Erci aqui, que é do Nadir, balançar a cabeça, né, Erci? Eu deixo um convite, sabe, Erci, todas e todos, para que utilizem esse material para debates, busquem nos GTs, nas mesas, temas que vocês acham que podem trabalhar em sala de aula, em oficinas, em grupos de estudo. Quer dizer, eu acho que esse é um papel da universidade pública, né, a USP. O Nadir está numa universidade pública, não federal, mas estadual, e este é um papel, divulgar o saber amplamente. Né? Então, fica este convite. Bom, só últimas estatísticas aqui, que eu vou só falar. Em média, estiveram presentes as 6 conferências, quer dizer, a sexta foi um cálculo aqui que eu vi, né, acompanhando agora. Mais ou menos 40 pessoas pelo Zoom e 16 pelo YouTube. Quer dizer, acho bom para este esquema virtual, né, em que as pessoas têm tantas outras ocupações, como o Luiz falou. Nas mesas redondas tiveram presentes mais ou menos 33 pessoas pelo Zoom e 15 pelo YouTube. E nos GTs, que se desdobraram em 35 sessões, alguns tiveram só uma, outros tiveram duas, houve um GT com 3 sessões, nós tivemos, em média, 14 pessoas presentes por sessão, o que é quase o número que se tinha quando o evento era presencial. Então, achei isso também muito legal, né? Porque é uma média que mostra que não só pessoas que apresentaram trabalhos também estavam nos GTs,
porque esqueci de comentar, esse ano nós também criamos a categoria ouvintes, que não havia nos anos anteriores. E tivemos 75 pessoas como ouvintes no evento, pelo menos interessadas, acho que 45 efetivamente participando, quer dizer, pessoas que entraram não porque iam apresentar trabalho, né, mas porque quiseram seguir bem de perto, entrando nas salas. Eu achei também isso algo a ser destacado. Enfim, eu queria então concluir, mas não sem antes dizer que depois posso abrir a palavra também a quem quiser falar, mas quero muito agradecer, em primeiro lugar, a cada pessoa dessas 512 que se interessaram pelo evento, num primeiro momento. E, claro, especialmente as 300 e tantas que estiveram aqui nesses 5 dias. Eu insisto que este ano, sem editais da CAPES e do CNPq, foram as taxas de inscrição que tornaram possíveis a gente, né, fazer esse contrato com a Síntese Eventos, ter essas salas do Zoom e toda essa equipe da Síntese fantástica que se distribuiu pelas salas. Então, já aproveito, queria agradecer. Agradeço ao Camilo, mas porque eu sei que ele pode transmitir isso para todas e todos que ainda estão aqui e, ou que já saíram, né, por outros motivos, outros compromissos. Então, Camilo, que ligou a sua câmera, né, transmita um abração, palmas e carinho a toda a equipe. Né? Camilo é esse companheiro, não só, né, do Enadir, mas das reuniões brasileiras de antropologia, ANPOX, quer dizer, Camilo é o nosso parceiro. Obrigada, viu, Camilo? Muito obrigada. Obrigadíssimo, Ana. Alegria, viu? Né? Estar com vocês de novo. Beijos. Queria também agradecer especialmente a turma do Nadir, né? Eu falo turma porque é uma espécie de família acadêmica para mim, sabe, esse núcleo. Pronto, já estou começando a me emocionar. Eu digo para elas, para eles e aqui para todo mundo, que nesses tempos horríveis, não fosse esse grupo, não daria. Porque a vida acadêmica é muito chata às vezes, né? Justamente, Luiz, essas demandas administrativas consomem a gente, você sabe disso também, como diretor, como ex-presidente da ABA, alguém que também lida muito bem com a vida administrativa, mas não sem altos custos, né, Luiz? Isso consome um tempo absurdo da gente, uma energia absurda, mas realmente, o que consome minha energia, meu tempo, e só me dá prazer, é o Nadir e é esse encontro que a cada 2 anos a gente faz. Então, obrigada. Bem, eu queria dizer que entramos com um pedido de verbas à FAPESP. Estamos aguardando, né, Camilo, ansiosamente. Quem sabe a FAPESP nos apoia, ainda que parcialmente. E queria, por fim, lembrar que o programa de pós-graduação em antropologia da USP, via CAPES PROEX, o programa de pós é um programa 6, né, na classificação da CAPES, então é um PROEX, um programa de excelência, ele apoiou algo muito importante que eu acho que a gente também fez melhor dessa vez, né, Bruna e pessoal aqui do Nadir. A gente acho que fez esse evento ser mais inclusivo. Quer dizer, eu não me lembro de um evento em que a gente tenha tomado cuidados mais do que justos, mais do que devidamente demandados por pessoas com deficiência. Então, conseguimos, dentro das nossas possibilidades, traduzir as 3 conferências em língua estrangeira, uma foi em francês, 2 em espanhol, em castelhano, né, argentino, e além disso, elas foram
legendadas em português, assim como as outras três conferências em português também foram legendadas em português. A mesa que discutiu questões pertinentes às pessoas com deficiência e desafios no campo, inclusive da antropologia, também foi uma mesa que teve legendagem simultânea e, além disso, o Museu da Inclusão fez uma parceria a partir da professora Anaí Guedes. Ela conseguiu uma parceria do Museu da Inclusão para que houvesse dois intérpretes de Libras participando. Acho que foram dois, né, Camila? Acho que foram dois que se alternaram na mesa. Então, sei que não foi ainda o ideal. O ideal é que todo evento pudesse ser acessível a pessoas surdas, que a gente tivesse muito mais preparado, inclusive, também para nos apresentar a pessoas cegas, fazendo autodescrições, que nós não fizemos, nós ainda não estamos acostumados a isso. Então, é uma pena, mas temos que aprender cada vez, a cada encontro, a melhorar, a fazer melhor essas coisas. E, então, com isto, eu termino os meus agradecimentos, dizendo que, realmente, não é um evento em que a gente possa dizer estamos alegres, felizes, porque o contexto não nos permite. Mas é um evento em que a gente pode dizer, putz, estou gratificada, né? O coração está quentinho e o meu está fervendo de gratidão por todos e todas vocês. Muito obrigada. A palavra está aberta, não sei se alguém gostaria de fazer uso dela, a gente já passou um pouquinho das 18h30, mas acho que, como começamos, né, um pouquinho também depois das 18, podemos ainda franquear a palavra aqui a quem quiser. Obrigada aos corações, ao que foi escrito no chat, que eu não consegui ler enquanto falava. Não tenho esse dom. Chat é uma coisa que me deixa muito nervosa, né? Ainda não me acostumei com isso, acho que nunca vou me acostumar, porque eu sou da geração da máquina de escrever, né, gente? Literalmente, eu entrei na universidade quando começava o computador com tela de fósforo verdinha. Eu não tenho nenhum problema em dizer isso, porque mostra o quanto eu estou adaptada, né, Camilo? E o quanto vocês da síntese também se adaptaram a esses tempos virtuais, enfim. Somos todos heróis da resistência, gente. Alguém gostaria de fazer uso ainda da palavra? Se despedir? Eu queria fazer um breve comentário. Por favor, Luiz, mas acendam, se puderem, as câmeras para a gente se ver um pouquinho, quem puder, por favor. Palavra é tua, Luiz. Estou com problema de iluminação aqui, não posso aparecer mais. Mas eu estou te vendo. Não, está ótimo. Mas eu queria, além de agradecer, enfim, de parabenizar a toda a organização, os participantes, como eu falei no início, eu sou um fã do Enadir, mas eu queria dizer uma coisa a mais. O Enadir, de fato, está se caracterizando como um evento de grande repercussão na antropologia do direito, que eu não conheço nada similar fora do Brasil, inclusive, não só no Brasil, mas fora. Eu participo com alguma regularidade das reuniões da Law and Society Association nos Estados Unidos, que reúne cientistas sociais e advogados. É um encontro maior do que esse, mas tem um alvo mais amplo do que esse. Uhum. Agora, esse o foco não é a antropologia do direito, é um foco mais amplo. Agora, com foco na antropologia do direito, o único evento que eu conheço de grande envergadura também, mas diferente, é a RELAR, minha rede de antropologia jurídica, né? Latino-americana, mas que tem um foco muito dirigido para a relação entre, para análise de processos de administração de conflito em sociedades indígenas e ou para a relação dos indígenas com o Estado. Agora, com foco na antropologia do direito,
digamos, com essa abrangência, com pesquisadores de vários lugares, os seminários do INEAC têm também uma envergadura similar, mas também um foco um pouco mais amplo do que esse, que é precisamente na antropologia do direito. E eu acho que é muito bom que esse evento tenha se institucionalizado, e eu espero que permaneça por muitos anos, embora nós não vivamos assim, um momento de otimismos, mas eu diria que pelo menos algumas décadas o Enadir possa deixar a sua marca. Parabéns, Ana Lúcia, e toda a equipe que participou da organização desse importante evento. Obrigada, Luiz. Espero que nessas muitas próximas edições você continue conosco, tá? Firme e forte, como vem estando desde a primeira. Tá? Você, Cláudia Fonseca, que foram pioneiros da antropologia do direito no Brasil e apoiadores de uma primeira edição super caseira, super doméstica, que foi mesmo um arrobo de ousadia que a gente fez. E agora, chegando ao sétimo, a gente percebe que existe todo um campo mesmo, né, Luiz? De pesquisadores, pesquisadoras, fruto já dessas gerações que você, Cláudia, Cândido Lima e tantos outros vêm formando. Então, isto é o campo. E isso não vai acabar. Estão tentando, mas não acaba, não acaba. A gente é como semente, né, que pode ficar ali latente durante o inverno, mas a primavera um dia chega e a gente vai brotar de novo com as forças que eventualmente a gente perder neste momento tão difícil. Então, mais alguém gostaria de fazer uso da palavra? Obrigada a quem abriu as câmeras. Kátia, por favor, se apresenta. Eu sou a Kátia César. Infelizmente, não consegui acompanhar muito esse encontro e nem participar da organização, enfim. Mas eu queria só parabenizar e falar que eu fiquei muito feliz de perceber, não pude acompanhar muito, mas de perceber o crescente do Nadir. Eu acompanhei um GT só, e infelizmente só um, mas a riqueza dos trabalhos, da diversidade das pessoas mesmo e a quantidade, e esse crescente, né? Poder ver como que o Nadir está dando frutos. E eu percebi em trabalhos de pessoas da graduação em Direito, enfim, muito interessadas no campo. Então, é isso, mostrar a minha gratidão. E, infelizmente, não poder participar muito, mas o pouco que eu posso estar, mostrar a minha gratidão e a minha, como que diz, crença no projeto. Então, vida longa, Naldir, parabéns. Obrigada, Kátia. Mas eu reitero, até finalizando, se mais ninguém quiser fazer uso da palavra, que o que foi, entre aspas, perdido ao longo da semana, excetuando as sessões de GT, não está perdido. Está lá no YouTube do Nadir, à disposição não só das pessoas inscritas, mas de toda e qualquer pessoa interessada. Então, te convido a voltar o que você quiser. E os papers, inclusive, que foram enunciados pela Bruna, vão agora estar no blog. Eles já estão também publicados no blog para leitura, mas vamos nos empenhar ao máximo em criar um ou mais dossiês com esses papers já maduros, né, ou próximos disso para publicação. Então, acho que podemos encerrar. Eu queria agradecer de novo a todas e todos. Muito obrigada. Coragem. Se cuidem. Desejo para quem não tomou a segunda dose de vacina, uma segunda dose rápida. Vou tomar só na semana que vem a minha. Né? Quem sabe uma terceira, se for necessária. Né? Mas, especialmente, muitas doses de esperança e de solidariedade. Tchau, gente!